Dia dos Primos no Brasil. Uhul! Você sabia que hoje é comemorando o Dia dos Primos no Brasil? Tangxiongmeiji. Agora vou falar um pouquinho de cultura chinesa. Na China, parente é complicado. Quero dizer, tudo é muito específico. Precisa ver se é primo por parte de mãe ou de pai. Para cada um tem uma palavra. Claro, primeiro você já deve saber como é irmãos e irmãs em mandarim, né? Vamos revisar rapidinho. Gege, didi, jieje, meimei. Agora vamos aos primos. Usamos um prefixo para reapresentar se é da família do pai ou da mãe. Tang, quando for da família do pai, biao, usado é da família da mãe. Então, anota aí. Filhos dos irmãos do pai. Tangge, tangjie, se for mais velho que você, tá? Tangdi, tangmei, se for mais novo. Filhos dos irmãos da mãe. Biaoge, biaojie, se for mais velho do que você. Biaodi, biaomei, se for mais novo. E aí, gostou? Então salva esse vídeo para não esquecer e marca o seu primo e prima. Feliz Dia dos Primos! Tangxiongmeiji, 快乐!